É com grande satisfação que apresentamos a todos vocês, nossos colegas oftalmologistas, o número 3 do volume 2 da revista eOftalmo.cbo. Neste número, a Sociedade Brasileira de Oftalmopediatria traz suas diretrizes para a realização de refração em crianças pré-verbais. E neste momento quero fazer um agradecimento à sociedade pelo esforço em contribuir para esta importante prática clínica diária. Também, neste momento, eu gostaria de apresentar a todos os colegas os dois novos editores da revista eOftalmo, a doutora Keila e o doutor Milton Ruiz Alves, que vão trazer a sua expertise, a sua experiência, para que a editoria fique cada vez melhor. É uma honra ser convidada e participar do eOftalmo, que estamos participando desde o início, eu e o professor Milton, mas agora com mais esse cargo específico na categoria de editor associado. Então, especificamente no meu caso, estou coordenando as sessões de estrabismo, de baixa visão, de oftalmologia pediátrica e vários outros temas correlatos. E convido então você, oftalmologista, a participar da nossa revista digital, enviando artigos, seja caso clínico, seja nas sessões de atualização, na sessão de opinião do especialista ou mesmo na de revisões sistemáticas, apresentando a sua opinião, o seu modo de ver a nossa oftalmologia, para o oftalmologista prático que está no consultório trabalhando, possa ter mais subsídios para o seu dia a dia. É muito interessante porque a revista tem, além da publicação escrita, nós temos o áudio, todos os artigos eles são falados, também você pode ouvir no carro, é interessante, principalmente a gente vai para a universidade, fica muito tempo no carro, você pode ir ouvindo. E tem também as sessões de vídeo que você vai no computador em casa visualizar cirurgias e outros temas de interesse. E eu gostaria de ressaltar a oportunidade que a revista digital eOftalmo oferece, especialmente para sociedades de especialidades, porque seria um local ideal para a publicação de diretrizes, dos protocolos, publicação de casos, relato de casos, artigos de opinião, de tal maneira que você pode ter na eOftalmo uma maneira de se expressar cientificamente, de se atualizar, e é um veículo construído especialmente para engrandecer a nossa prática oftalmológica. Sociedades de especialidades, a revista eOftalmo Digital é de vocês.